Já apanhamos um acidente ali na... Olha, só olha para a câmara que está a ser filmada. Olha o rei! Está a ser filmado. Apanhamos um acidente, demorei quase uma hora a passar desde a ponta à Rábida. Olha o homem, pá! Olha o homem! Já trouxe a Mauser, pá! Costa, desculpa lá! Olá, Passo Ferreira, pá! O homem está chegando, é? Chegando! Olha o homem, pá! O homem! Oh, o homem, pá! Não, tudo! É verdade! O Leitão não vem! Quem? O Leitão! Não sabes? Até agora eu nem sei, eu estou a sintonizá-lo no Porto, não estou. Médio, caramba! Eu sou um adido da palavra, está chegando, hã? A bairrada, pá! Olha ele, pá! Quando é que me levantas outra vez lá acima? Chegaste-me-as! Chegamos aqui! Chegou, mas chegou a tempo! Chegou a tempo! Viste essa fotografia? Ah! Eu não pus outras, pá! Olha a surpresa para a mão! É verdade, é porque a idade é superior. É mais velho que eu, que idade que eu tenho. Olha, toma cuidado com os tropas. Vai lá se toma as coisas. É? Eu sei. Eu
não há galões, agora errei. Mas só Evans Cristo bons pais de família. É que cá estamos reunidos. Este é das Caldas, pá, é das Caldas. Ah, é das Caldas. Eu quero, acima de tudo, agradecer a vossa, mais uma vez a vossa presença, porque só manifesta da vossa parte a intenção de estarmos juntos e podermos confraternizar este momento, porque estamos numa fase descendente da nossa vida e, como tal, cada um fala por si. É evidente que eu quero agradecer a disponibilidade de todos, aqueles que vieram de uma distância maior, aqueles que vieram de um lugar mais perto, mas quero, no fundo, sentir que todos estamos juntos na mesma ideia, na mesma congratular de estarmos todos a pedir mais um ano, mais uma junção de ideias, de amizade, de tudo isso. Há alguns colegas que não puderam comparecer por motivos óbvios, uns de saúde, outros de problemas pessoais. Mas, para todos eles, o Beja telefonou há bocado a dar um abraço a todos. E, portanto, eu só quero desejar que este almoço se repita por mais vezes, por mais anos. Este é mais um, repetiu-se. Acho que correu tudo o melhor possível. Todos nós estamos satisfeitos. E só quero agradecer, digamos assim, mais uma vez, e volto a referenciar e a referir, a vossa, digamos, união, a vossa unidade em frente a este aspecto, que foi a companhia, exatamente, a companhia ósima, que é importante em termos de nós podermos estar mais um ano todos, digamos assim, reunidos. Eu, como este ano vou ser muito genérico, vou ser muito rápido, vou passar a palavra ao nosso ex-capitão e comandante algumas vezes da companhia, o capitão Camilo. Ele quer ficar aqui. Capitão não, pá, general. General, pá. General. Capitão por adiante. Quero agradecer a todos e uma salva de palmas para a honra. Oh, my God.